O Ministério Público do Município de Juína recebeu reclamações por parte da sociedade através de algumas atividades que estão acontecendo no lar do idoso e também através de alguns trabalhos realizados pelo Poder Executivo Municipal aqui em Juína. A gente recebeu algumas sim do lar dos idosos. Ele está no momento está em quarentena o lar, né? Porque teve um surto de Covid lá dentro. A gente não tem notícias de pessoas que ficaram graves, até porque está todo mundo vacinado. Mas como são idosos Qualquer coisa, você tem que ficar muito atento. É, a reclamação principal que a gente recebeu que seria que o prefeito ou o secretário de Assistência Social resolveu alterna, alterar os cargos que estão lá dentro. Porque a prefeitura pagava ma mais por algumas funções e aí, para economizar, resolveu pagar menos por pessoas com, qualifi com qualificação mais simples. A questão dessa nessa alteração de cargos é que legalmente o prefeito pode fazer isso. A lei não exige que os cuidadores de idosos recebam x ou y ou que façam tal função ou aquela função. você realmente, você tem um mínimo e ele está atendendo o mínimo. A consequência de atender esse mínimo é que pode levar uma redução na qualidade do serviço. Então, a gente tem recebido esse tipo de reclamação. mas como eu falei, a gente não pode o promotor ele não pode se colocar na posição do prefeito. Se a lei não exige determinado cargo e ele quer colocar uma pessoa com uma qualificação menor e com um salário menor, mas dentro do limite da legalidade, realmente a questão vira de pressão popular. A população tem que falar, não, a gente quer um serviço melhor para os idosos que estão ali, porque eles não têm ninguém. E aí tem que ter uma pressão dos vereadores, é o que, é que a gente fala de pressão política. Como recentemente eu recebi uma reclamação do pessoal do bairro aqui, acho que do São José do Operário, reclamando que a prefeitura vai abrir uma rua no meio de um campo de futebol. O prefeito tem poder para isso. O poder executivo em geral, o prefeito, o governador, o presidente, eles têm poderes para isso. Inclusive, se, a, se, o, se o, o campo de futebol for um terreno privado, a prefeitura pode abrir. Você tem o um, um procedimento da de desapropriação. E se a prefeitura invade, a pessoa não pode pedir de volta. O que, que acontece? Ela tem que fazer o um pedido de indenização. É a desapropriação indireta que a gente fala. Assim, eles têm poder para fazer isso, mas de novo, se não é ilegal, não é uma questão de controle da promotoria. Se a população daquela região não concorda com o fim do campo de futebol, eu acredito que são operários, eles devem utilizar os seus vereadores, eles devem protestar, eles devem exigir do prefeito uma revisão de postura. O Ministério Público atua limitado ao controle de legalidade, não ao controle de conveniência da administração municipal. Em relação ao lado dos idosos é, diante das primeiras reclamações que recebeu, o MP pretende fazer o que nesse caso? A gente teve ali uma reclamação que foi grave de que alguns de que alguns idosos que são acamados, que são aqueles que não saem da cama, estavam sendo obrigados a entrar numa ambulância, ou seja conduzidos de maca para poder ser atendidos pelo médico psiquiátrica psiquiatra lá no CAPS, né? E quanto mais lógico era você levar o médico até lá, né? Botar um idoso acamado no, numa ambulância, é melhor você agendar um dia e vai lá, né? Então, há sim essa apuração de maus tratos na, lá, mas ela, a audiência, acredita, está marcada para o final do mês para o final de agora de fevereiro que nós vamos ouvir para ver se isso realmente aconteceu para tentar solucionar isso da melhor forma possível.